Poderosa, rainha do funk, grandiosa. Olhar de diamante nos envolve, nos fascina. Agita o salão, lança os tons e reclama até o chão. Olá, meu povo, eu voltei. E mais uma vez, de cara lavada, sim. Hoje eu vim cá, porque eu sou dessas, e eu vim fazer uma modinha. Aqui no YouTube tá rolando muito esse negócio. Tentei imitar a maquiagem da fulana, olha no que deu. Tentei imitar a maquiagem da fulana, Beltlana, olha no que deu. E eu vim hoje porque eu vou tentar reproduzir a maquiagem de uma pessoa que eu admiro muito aqui no YouTube. E eu comecei a seguir ela tem pouco tempo. E eu acho ela muito linda, muito educada. Adoro o sotaque dela. Acho muito fofo. E eu não vi ninguém reproduzindo maquiagem dela ainda. Se tem, eu não consegui achar. Eu até procurei, mas eu não consegui encontrar nada. Eu vim reproduzir a maquiagem da Marina Ferrari. Então, antes desse vídeo começar, olha o jeito que eu tô aparecendo aqui pra vocês, toda cagada. Eu quero que quem puder me ajude, compartilhe, curte esse vídeo. Vamos fazer esse vídeo chegar até ela, pra gente ver o que ela acha desse negócio, se ficou bom, se não. E se ela ver esse vídeo, ela falar o que ela achou. Então é isso, gente. Chega de lereia, porque só o vídeo dela é de 21 minutos e 51 segundos. Se ela que é top da galáxia com as maquiagens. Demorou isso tudo, imagina. Eu vou começar aqui, vou colocar aqui no meu celular e vou vendo e vou fazendo com vocês. Ela começa colocando a tiara pra não ficar no rosto dela e eu vou ser cópia fiel. E ela fala também que tem que estar com o rosto bem limpinho. Meu rosto tá limpinho. Enquanto eu explico pra vocês, eu vou hidratando meu rosto aqui rapidinho. Eu escolhi ela porque ela é muito linda e eu gosto muito dela. E porque eu queria imitar uma maquiagem de uma pessoa. Óbvio que não pareço com ela, mas assim, que tivesse mais ou menos o mesmo tom de pele. Ela é um pouco mais branquinha que eu, mas que tivesse o mesmo tom de pele, mais ou menos o mesmo cabelo. Que o cabelo dela é um pouco mais preto, mas assim, ela usa o cabelo dela bem lisinho também. E eu queria imitar uma maquiagem que eu ficasse bem parecida com a pessoa. Óbvio que não vai, mas o intuito é chegar perto. Ela começa com um fixador. E eu não tenho fixador, eu vou começar com o primer, que é esse aqui meu da Ricoche, como eu não tenho fixador. Então eu vou passar esse aqui mesmo, que é o que eu tenho. Ela usa um fixador da MAC. Então, usa, se não tem com cão, caça com o quê? Caça com gato. Aí ela passou outro primer, como eu já passei, eu vou passar outro também. Porque eu vou passar bem na zona T. Depois que eu coloco o fixador e o primer, eu vou começar agora com a minha base. Eu vou passar esse aqui agora também, da Ruby Rose Studio Perfect. E eu vou passar aqui mais na minha zona T, que é onde eu tenho mais poros abertos. Agora ela vai passar a base. Eu não tenho esse pincel que ela passou. E a base dela é bem amareladinha. Então, eu vou passar, vou misturar duas bases minhas. Essa aqui da Ruby Rose, a L4 e a L5, vou misturar as duas. E eu vou passar com esse pincel meu aqui. O do formato mais parecido com o dela que eu tenho é esse aqui. Então, vamos lá. Se eu estiver olhando pra cá de vez em quando, é porque eu coloquei o espelho bem aqui. Cara, eu uso sim esse pincel, só ele, mas eu não gosto. Mas eu vou fazer igual ela tá fazendo. Ela passou com um pincel, óbvio que o dela não é igual esse aqui. Mas assim, eu imagino que as cerdas dele sejam mais ou menos desse jeito aqui. E dessa grossura. Ele é mais largo assim, mas isso aqui dele eu acho que. Isso aqui dele é mais ou menos a mesma coisa. Tem pra entender, gente. Então, pronto. Passei a base. Agora, ela vem preenchendo a sobrancelha dela. Ela pega a sombrinha marrom e vai marcando onde tá falhado.
sobrancelha dela é bem mais escura que a minha. E é isso aqui. Ela vai marcando onde tá falhado. Ela só dá uma penteadinha aqui, no comecinho. Com o excesso do pincel, de sombra no pincel, ela faz o resto da sobrancelha. Que é essa parte aqui. E eu acho que a minha ainda ficou um pouco escura. Tá, depois que ela faz a sobrancelha, ela vem com o um pincelzinho de topo reto. Eu não tenho pincel de topo reto, eu vou usar esse aqui que eu tenho, que ele é um língua de gato pequenininho. E vem com uma base. Eu vou usar essa aqui que é um pouco mais clara. E ela contorna abaixo da Vou fazer sobrancelha o dela. ponto. Ai, graças a Deus. Ela pega o fixador dela e molha a esponjinha dela para dar o acabamento. Como eu não tenho o fixador, eu vou molhar a minha esponjinha com água e vai selando, dando batidinhas. Eu tava agoniada, doida para fazer isso aqui. Ui, meu Deus. Porque a gente vê que realmente só com o pincel fica um pouco riscado. Então, eu molhei minha esponjinha com água mesmo e tô vindo selando a minha barra. Agora ela vem com um corretivo bem grossinho, bem pastosinho, em creme mesmo. Só que eu vou usar esse meu aqui, que é o corretivo que eu tenho. Um Gosto da de deixar a Avon. pele um pouquinho mais. Só cobre essa região aqui, com o dedo. Aí ela coloca um Aqui, pouquinho pronto acima também. do olho, Gente, desculpa pela que barriga, ajuda tem a um problema fixar aqui, a tentando sombra. alinhar. Pensava que esse corretivo, né? Esponjinha. Torcendo muito o da E bate. Maybelline, esse aqui super famosinho. Acho que vocês já escutaram falar das maçãs. Ela pega Torcendo outro no lado, corretivo no centro do e nariz. faz e ilumina aqui embaixo e no centro do Olha aqui, nariz. na Eu vou pegar uma esponja, base com mais água clarinha normal, e vou tá? fazer a mesma Porque coisa. esse fixador é mais caro, então pra gastar aqui, ó. Olha como já fica. Tá, vou deixar assim. Agora ela vem com pó e ela coloca o pó claro na região onde ela quer iluminar. Aí ela vem aqui assim com o pó mais claro. Na região do nariz. Isso aqui no arco do cupido. Ela pega um da cor dela e faz, espalha no rosto tudo. Então, vou fazer a mesma coisa. Ah, não é que o trem fica bom mesmo? Ela tá passando em cima do que ela já tinha Essa é feito? a base. Agora, o que é que eu faço? Sempre antes de terminar a pele com o. Eu vou deixar assim, igual ela tá fazendo, gente. Vou usar o fixador de sombras dela. E vou E fazer eu a vou minha usar esse sombra meu aqui aqui da hoje, usando essa Ricoh. paletinha da E eu vou Forever dar só 15, um que eu comprei pouquinho por US$ 8 lá na de Forever, lá nos Estados batidinha. Unidos. Não dava nada por ela, mas eu amei. Ela pega um pincel bem fofinho. E ela pega uma sombra mais ou menos neste tom aqui. Essa aqui é a minha paletinha da Belle Angel. Bem baratinha. E eu vou usar esse tom que é o mesmo que ela usa, que é parecido com o que ela usou. Ela vai no côncavo e vai fazendo movimentos circulares. Pega a sombra mais clara da paletinha dela e ela ilumina a sobrancelha dela. Eu já fiz a mesma coisa que eu fiz nesse olho, eu já fiz nesse e eu vou iluminar minha sobrancelha agora. Ela volta com o Esfumado um pouco lá. pincel Aí depois eu vou pegar outro pincel e dá mais sem uma esfumar. esfumada. Na minha sobrancelha eu uso sempre pincel sem esfumar gordinha. E vou Agora fazer ela um pouquinho pega mais um fininho que é pra mais ou ficar menos melhor. desta cor aqui, aplica e puxa pra cima pra esfumar. Não muito quanto. Eu tô falando igual ela tá falando. Igual ela fala, eu tô fazendo. Porque senão eu faço errado. Vou fazer no outro olho já também. Ela aplica o que ela aplica, ela esfuma. Eu venho com o Agora eu vou mesmo pegar pincel esse que eu aqui usei profundidade primeiro, aqui no canto dou e mais eu uma vou pegar esfumada o pra unir marrom os dois. rosa, esses três marrons, ó. Ela pega um mais ou menos desse tom aqui.
Ela aplica bem pouquinho e esfuma. Tá, na verdade, ela dá só uma sujadinha aqui assim, dá uma subidinha. Acho que é só para escurecer um pouquinho. Volta com um pincelzinho de esfumar o primeiro para unir essas sombras. Cara, né? Que esse trem tá ficando bom, né? Que esse trem tá ficando bonito. Olha. Praticamente, né? Só que eu tô apaixonada no glitter que eu comprei da Estila. Deixa eu mostrar. Eu comprei esses dois glitters em potinhos assim. Agora é a hora do rush. O que que ela faz? Ela pega um iluminador em sombra, só que ele é tipo um gelzinho, e ela passa esse trem lindo, maravilhoso, e ele é meio rosadinho na pálpebra. O dela é perfeito, muito fácil, parece de fazer. Como eu não tenho esse dela, eu vou improvisar. Eu vou transformar essa asa minha de borboleta numa coisa iluminada aqui e vai dar certo. Tem que dar certo. Então eu vou fazer assim. Eu vou pegar o meu corretivo. Vou fazer assim, dar batidinhas aqui. Pego o meu pincelzinho. E eu vou sujar a minha pálpebra com ele. Estão vendo? É só para criar um fundo pro meu asa de borboleta. É para a sombra poder fixar. Aí eu venho com essa minha sombra aqui, asa de borboleta. Acho que é Cigana a marca dela. Bem rosinha. E eu vou aplicar ela aqui em cima. Ai, que poder, meu Deus, que lindo. Cara, eu tô apaixonada. Mas eu tô em love. Eu tô se enxergando um monte de brilho. E, gente, dá pra vocês verem? Cara, tá muito lindo. Pega o pincelzinho de esfumar, que ele tá fazendo um papel muito importante nessa maquiagem. E ela dá mais uma esfumada na sombra. Acho que pra criar mais uma transição entre o glitter e o côncavo dela tá muito mais iluminado que o meu. Tá. Como eu tô achando que o meu tá muito xoxo, que tem que ter mais um pouquinho de glitter, que o dela tem muito glitter, eu vou fazer uma loucura aqui. Eu sei que não vai dar certo, porque toda vez que eu mexo com isso aqui, ó, é só pra passar raiva. Eu vou molhar o meu pincelzinho aqui na minha cola de glitter, minha cola de cílios, aliás. Vou vir com ele aqui por cima disso aqui. Por cima dessa sombra. Vou vir agora com o meu glitch. Esse glitch meu aqui, ele é da Vult. Ai, meu Deus. Esse glitch é rosa. Porque olhando o dela tá bem mais brilhoso. Entendeu? Eu acho que o meu não tem nada a ver com dela, meu glitter. Pronto. Vou pegar o pincelzinho de esfumar de novo. Vou dar mais uma esfumada aqui. E pronto. Acho que agora ficou um pouco mais brilhoso em comparação do que tava. Ela disse que não faz questão que com uma maquiagem dessa fazer delineado. Então, como ela não vai fazer, eu não vou fazer. Agora ela cola os cílios postiços dela. Eu vou vir com esse meu aqui, que na verdade é um bem xing-ling, bem simplesinho esses cílios meu. Não sei se vai dar pra vocês, é isso aí. Só que aí eu colei dois. Eu vou esperar. A pior parte é esperar isso aqui secar. Tá, enquanto os cílios dela seca, ela vai passar o batom. E eu vou usar esse meu aqui da Queen, que eu achei um tom mais parecido com o batom dela.
Enquanto isso, minha escolinha tá aqui. Meus filhos estão aqui secando. Agora ela vem com o rímel Primeiro eu coloco no meio e pra medir, ó, passa pra ver onde fica o pontinho certo. nos cílios Ela vem com o cantinho pra esquerdo. vir com o. Tá, passei o nos cílios errado. Segura um Pra vir pouquinho. com os cílios postiços. Quando você quer. Ah, esse vai colar. Pronto, colei meus cílios. Depois você ajeita Nossa. quando encontrar mais seca. Ela Laura, vai fica aí, finalizar a porque eu pele, nunca tinha mas antes de eu usado finalizar a creme. minha pele, Eu eu já tinha vou usado vir na aqui pele agora e eu testei. Eu achei muito linda. com E também o tô meu usando esse pó só para batom, tirar que é o esse excesso Master de glitter. Strobing Stick. Ela também usa um iluminador em bastão. Como eu não tenho, e o iluminador dela é um pouco mais prata, parece, não sei. E aí eu vou usar esse aqui meu que eu tenho, que também é da Ruby Rose. Aqui no centro do nariz. Ela passa aqui assim também. Agora eu vou fazer o contorno. Vou pegar essa minha paletinha, a Luzianci. Não, porque senão eu vou ser metralhada aqui. Vou pintar a marca agora. Boto No no arco olho e do dá no cupido. nariz. Nossa. Agora ela faz o contorno. E vamos contornar esse negócio aqui então. Eu pego minha paletinha da Luiz Ance aqui, a cor mais escura. Vamos dar rápido esse negócio. Faço aqui o meu contorno. Dá só uma esfumadinha aqui pra ficar mais fofinha. Tô só mais um pouquinho de blush. Contorno, contorno, contorno. Pega um pincelzinho assim de esfumar, faço aqui no meu nariz, bem pouquinho. É a mesma coisa que ela fez, ela faz no nariz. Ela não faz aqui, eu gosto de fazer porque eu acho que eu tenho a aba do nariz muito grande. Então eu faço isso aqui que é para esconder a aba do nariz. Blush. Eu não tenho blush porque eu não uso blush, mas eu tenho uma paletinha aqui da Make Bean e tem essas corzinhas de blush que vem nela. Então eu vou usar essas cores aqui deles, eu vou fazer assim, pegar um monte de cor e vou passar aqui na minha bochecha com um lápis e passa aqui abaixo da linha d'água. Que eu coloquei aqui no cantinho em cima, sabe? Aquele mapa. Aí ela passa também o branco dentro na linha d'água. E ela esfuma com a mesma cor da sombra que a gente fez lá primeiro. Ela pega a sombrinha e esfuma aqui embaixo também. Ela Pra vai. poder usar mais vezes. Aí Agora ela vai passar o rímel nos cílios. na Agora eu verdade, vou eu tô só aproveitar pra levantada pra não juntar ficar pra os baixo. meus cílios, Ela tem que ficar bem as juntinha. partes que ficou descolada. Bem lindo, que é muita drag aqui, esses. Quero ver pra onde é que eu vou. Eu sempre aproveito a parte de passar o rímel pra juntar os cílios que geralmente ficou fora, sabe? Porque aí junta uma olhadinha dos cílios naturais com junto uma olhadinha dos cílios naturais com os cílios postiços. E dá esse efeito. Eu tô achando que aqui meu tá Meninas, muito claro espero que vocês tenham gostado em muito vista do dessa dela. maquiagem, Então porque eu eu vou pegar apaixonada aqui por ela. Dá vontade de meu comprar toda a festa agora pincelzinho sim. É, ainda quer... e eu Eu vou vou tentar com testar os outros delineador. creminhos dessa marca e outras sombras que eu E eu comprei vou por fazer lá isso aqui também. E assim. toda vez que eu for testando e Então, gostando. gente, a maquiagem é essa. Claro, óbvio que não ficou cópia fiel da dela. Ah, né? Não tem como.
Mas eu gostei bastante da maquiagem. Eu achei que eu fiquei muito bonita. E me ajudem a fazer com que esse vídeo chegue até ela, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Mas eu volto, tá bom? Então, beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Muito obrigada. Quero agradecer a todos pelas visualizações. E é isso. Beijão.